Fala galera, beleza? Aqui é o Jordão. Hoje eu vou ensinar para você o como você tem que falar para o cliente. preste atenção no que você tá falando, para que ele não ache que seu papo é um papo de vendedor. Porque se o cliente achar que o seu papo é um papo de vendedor, ele apaga seu e-mail, ele não escuta seu áudio, ele não vê seu vídeo, ele desliga o telefone na sua cara, ele sai da reunião. Certo? Três coisas você precisa incluir na sua fala, nas suas palavras para que o cliente Queira ouvir o que você está falando. A primeira coisa é as suas palavras têm que ser visualizáveis. Se as suas palavras não, não criarem uma visualização na cabeça do cliente, não rola. Segunda coisa, tem que ser real, tem que ser verdadeiro, tem que ser de verdade. E a terceira coisa, exclusividade. A sua fala, as suas palavras, a sua copy, o seu copy, usando os termos dos marqueteiro digital, precisa ser Visualizável, real e exclusivo. Beleza? Por exemplo, corretor de imóvel vira para a gente e fala assim: cara, eu vou mostrar para você um apartamento que fica de frente para a praia. Se essa fala de frente para a praia levou você a visualizar um apartamento de frente para a praia, então passou no teste. Certo? Segunda questão: tem que ser real. Esse apartamento de frente para a praia. Ele fica em frente ao posto 6, em Copacabana. O posto 6, em Copacabana, é real e existe. Passou no segundo teste. E o terceiro, exclusividade. Esse apartamento de frente para a praia, que fica de frente ao posto 6, se você comprar comigo até sexta-feira, às 6 da tarde, você vai ganhar o projeto de cozinha, de decoração da cozinha, de móveis planejados para a cozinha, de graça. Porque é algo que só você oferece. Ou você e mais um e-mail concorrente oferece. Visualizável, real e exclusivo. Certo, galera? Então, dá uma olhada, dá uma revisada nos seus textos. Dá uma revisada, dá uma olhada, dá uma analisada na, na página de venda dos seus produtos. No seu site, no seu cartão de visita, na sua bio do Instagram, na sua bio do LinkedIn. Se a sua fala, as suas palavras são visualizáveis, se aquilo que você fala é visualizável, se é real e se é exclusivo. Porque se tiver essas três paradas, cara, vai ser top das galáxias. A conversão, o engajamento vai ser incrível para o seu lado. As pessoas vão prestar atenção no que você está falando. Certo? Eu fiz uma uma listinha aqui ó, de alguns exem exemplos para vocês. Por exemplo, Restaurante italiano. Restaurante italiano. Tem muito restaurante italiano aqui em São Paulo que faz um folhetim e fala assim: comida deliciosa e ambiente acolhedor. Comida deliciosa. Dá para visualizar comida deliciosa? Não dá. Não dá. Você consegue visualizar? Eu falo assim: ó, comida deliciosa. O que, que você visualiza? Aí. Se você estiver com cinco pessoas, aí é capaz de alguém falar assim, eu ah, visualizei um pastel delicioso, aí ah, o outro, ah, visualizei uma lasanha deliciosa. Não funciona, galera, porque se o teu cliente visualiza uma coisa da cabeça dele que não é a mesma da sua, não, não vai dar certo, entende? Um visualizou pastel, o outro achou que é um frango e não dá. Fuja dos jargões e clichês, galera. Então, outro exemplo aqui, ó, roupas confortáveis para o seu treino. Roupas confortáveis. O que é confortável? O que é uma roupa confortável? Para mim, é fit. O outro ali é larga. O cara é moletom. Para mim, é uma roupinha que cabe no corpo assim, mostra os músculos, certo? Fuja dos jargões e clichês, porque eles significam várias coisas. Se o cliente achar que é uma coisa e você está vendendo outra, aí o negócio não fecha nunca, certo? Aumente suas vendas com nossas estratégias. Ó, eu listei uma fiz uma lista aqui de... de... Palavras que a galera tá usando aí, empresas bacaninhas. viu? A outra aqui, ó, aprenda inglês rápido e fácil. Aprenda inglês rápido e fácil. Como assim rápido? Como assim fácil? É através de um aplicativo? É aula ao vivo? É aula um a um? Rápido e fácil. Então como é que fica? Como é que? O que, que você sugere, Jordão? Jordão. Fácil e rápido. Tem que fazer. Tem que ser visualizável. Tem que ser real. Tem que ser exclusivo. Então poderia ser tipo Aprenda 500 palavras do Business English para você utilizar na próxima conference call que você vai ter com o CFO aí da tua empresa multinacional. Ou aprenda 500 palavras do Business English para você estudar em Nova York. Entende? Algo específico e que existe, certo? E que seja visualizável. Olha outra frase que muita gente usa para aí, galera. Solução inovadora para o seu negócio. Uh! Solução inovadora para o seu negócio. Tem clichê mais incrível que esse? Solução inovadora. O que é solução inovadora, cara? É AI. Solução troca por algo visualizável. Inovadora troca por algo. O que eu falei aí? que eu falei Real. Para o seu negócio exclusivo. Beleza? Visualizável, real e exclusivo. Olha para todos os textos que você tem aí. Olha para todos os seus PowerPoints, suas apresentações, seus seus PDFs, tudo que você tem aí que fala da tua empresa. Leia o texto e diz para mim se é visualizável, se você visualizou. Melhores margens. Não dá para visualizar isso, cara? Móveis de qualidade para a sua casa. Não dá para entender, não dá para imaginar, cara. Móveis de qualidade. O que é um móvel de qualidade? Treinos para todos os níveis. Comida rápida e saborosa entregue na sua porta. Também não dá para imaginar, não dá para entender. Certo, galera? Troquem todas essas palavras por algo visualizável, real e exclusivo, que você vai engajar mais, converter mais e vender muito mais. Beleza, galera? Tamo junto! E se você quiser aprender mais sobre vendas, clique aqui embaixo. Faça os meus cursos. O Raymaker é presencial. Vendas cura tudo é online. vendascuratudo.com.br. Online, você pode me contratar para ser mentor dos seus vendedores, você pode me contratar para dar uma palestra na sua empresa, no seu evento e muito mais, está tudo aqui embaixo. Aí ah, tem o um e-book, viu? Já comprou meu e-book, Mestre das Mensagens? O link está aqui embaixo. Compra meu e-book, baratinho e vai mudar a tua vida. Tem os textos lá que você tem que utilizar para fugir desses jargões e clichês, para prospectar, qualificar, negociar, apresentar, fazer pós-venda. Tem todos os textos que você precisa para falar com o seu cliente em todas as fases da venda. Tamo junto, clica aqui embaixo. Tchau.